cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Um grupo de carroceiros que faz a coleta de lixo no município ameaçou nesta manhã paralisar os trabalhos. Eles reivindicam o pagamento de salários que estaria atrasado, junto com um reajuste de 30%. Além disso, a cooperativa teria uma dívida trabalhista, o que poderá reter bens da entidade. Segundo informações, a mesma conta usada para depósito do repasse pago pela prefeitura aos carroceiros estaria na mira da justiça para pagamento da dívida, o que acarretaria no não recebimento pelos 16 associados da cooperativa. Por volta das 11 da manhã, o trabalho dos carroceiros foi retornado à normalidade, após o pagamento de R$ 100 de reajuste, além dos valores que estariam atrasados.